Last of Us é um jogo sobre Joel e Ellie num mundo distópico onde um vírus destruiu completamente a sociedade como a conhecemos. É um jogo sobre a relação entre essas duas personagens e como essa relação vai evoluindo. The Last of Us é, sem sombra de dúvida, das melhores, se não a melhor história alguma vez criada pela Naughty Dog. A ligação emocional do início ao fim com o jogo, desde a própria introdução, é tão forte, que quando acaba ficamos quase como um vazio, a precisar de mais. Por isso a chegada de The Last of Us Parte 2 vem preencher esse vazio. Só espero que a ligação emocional com o jogo e com as personagens seja tão forte como no primeiro. Trata-se de um jogo que, em termos de temática, não introduz muito. É um jogo passado num ambiente pós-apocalipse zombie, obviamente. Neste caso, uns clickers, uns zombies muito macabros, em que se vê também que a natureza já reclamou bastante daquilo que era a civilização e o que resta da humanidade está separada por tribos. É um bocadinho por aí que o jogo se distingue de outros jogos, é exatamente o fator humano. É um bocadinho como vimos também em Walking Dead, também já vimos, que é o fator humano, que é o que as pessoas fazem para sobreviver. Há aqui muitas temáticas que o jogo aborda e é isso que me atrai. O fator humano é a relação entre as personagens, neste caso entre o Joel e a Ellie. Uma das minhas cenas favoritas são coisas tão banais e simples, como é que eles se lembram, tipo, de certos diálogos. Lembro-me, por exemplo, de uma viagem que eles iam de carro, em que a miúda saca de um... descobre uma revista de meninas, e ela tem aquela tirada do ah, não sei o quê, eu estou envergonhado, e ela diz, porque é que as páginas estão coladas? Pronto, esse tipo de detalhezinhos, de pormenores, que são muito engraçados. Em termos de valores de produção, penso que a Naughty Dog estava num momento de grande forma com o Uncharted, e este... eu lembro-me quando este jogo foi revelado numa, se não me engano, numa PAX East ou uma na Comic Con americana, não tenho a certeza, porque na altura estava na Bigamer e fomos convidados para fazer capa da revista oficial PlayStation na altura, e a Sony estava com muito medo, porque era um jogo que a Naughty Dog não estava habituada a fazer, era uma experiência. Obviamente depois criou-se um hype e o resto é história, mas pronto, é um jogo que me marcou bastante, é um dos meus jogos favoritos sempre, exatamente pela interpretação dos atores, as personagens em si, a história, tudo o que envolve o fator humano, digamos assim, sobre um mundo que também nos agrada, o mundo dos zombies, digamos assim. The Last of Us é um jogo único porque nenhum outro conseguiu mostrar tão bem e de forma tão equilibrada uma jogabilidade muito boa e uma história muito boa. É um jogo sobre dois sentimentos extremos, sobre amor e ódio, e o que está ali no meio, principalmente aquele instinto mais básico de sobrevivência e aquilo que nós fazemos para sobreviver, tendo sempre de um lado o amor e o ódio em vários momentos durante o jogo. Sobre o que é o jogo? Eu acho que o jogo é sobre as personagens em si, sobre o Joel e sobre a Ellie. Eu acho que não é sobre zombies, não é sobre o vírus, acho que isto é apenas o contexto, é o cenário em que aquilo decorre. E portanto o primeiro jogo é sobre a história daquelas duas personagens, sobre a sua viagem. Eles atravessam uma grande parte dos Estados Unidos basicamente para cumprir a sua missão, no caso do primeiro jogo, que é entregar a Ellie, levar a Ellie até aos Fireflies para encontrar uma cura para o vírus. Em relação ao que eu acho que The Last of Us faz de melhor, eu acho que é mesmo isso, é a história. Portanto, todo o jogo é desenhado, foi desenhado para cumprir uma missão narrativa. O jogo está desenhado em torno da história, está desenhado em torno das personagens, e é por isso que as personagens, neste caso, estas personagens da Naughty Dog, o Ellie, a Joel e os outros personagens que também aparecem ao longo da história, são tão reais. São tão reais que eu acho que, para mim, eu sinto que as conheço. Epá, são personagens fictícias, mas eu sinto que os conheço porque passei tanto tempo com elas, e a Naughty Dog fez um trabalho tão estupendo a criar as personagens, a esculpir a personalidade delas, também o aspecto visual também está muito bom, são personagens muito, muito credíveis em todos os aspectos, e portanto eu acho que as conheço. E acho que esta é mesmo a melhor coisa do The Last of Us. É um jogo com uma narrativa muito, muito forte, em que personagens que nós vamos para sempre lembrarmos dela. E portanto acho que isso acabou por ser o contributo, o impacto que The Last of Us teve na indústria
dos videojogos, que foi subir o patamar, as expectativas, aquilo que nós esperamos de um jogo com foco narrativo. Portanto, o meu momento favorito de Last of Us é quando o Ellie e o Joel encontram a girafa. E porquê? Porque este é um momento que já acontece bastante adiante no jogo e eles já passaram por tanta coisa, pá, já morreram tantas vezes, já passaram por dificuldades e portanto, inesperadamente, acho que ninguém espera aquele momento, quer dizer, estamos a sair de um sítio e de repente estamos no topo de um prédio ou numa varanda e basicamente aparece uma girafa, pá, e eu acho que é um momento tão inesperado, mas ao mesmo tempo tão bonito, que mostra que, ok, sim, os humanos estão praticamente extintos e o mundo está todo destruído, mas depois temos ali a natureza ainda a sobreviver, a ser preservada, os animais a habitar o planeta como faziam antes dos humanos, aliás. Portanto, acho que esse momento é muito, muito bonito, porque nos enche de esperança e enche-nos de sonho e é completamente inesperado. É um jogo essencialmente sobre aquilo que estamos dispostos a sacrificar pela nossa sobrevivência ou pela sobrevivência de quem amamos. É um jogo onde o vírus é a causa, é aquilo que se torna o catalisador da história, mas o vilão somos nós. O vilão continua a ser o ser humano e não os clickers, não aqueles que se transformaram com o vírus. Não, o vilão continuamos a ser nós, com a nossa ganância, com a nossa necessidade de termos mais poder, de termos mais controle e de dominarmos algo. Para mim, o jogo foi uma montanha russa de emoções, porque envolve temáticas bastante pesadas, como amor, perda e sacrifício. Tudo parece extremamente realista e humano, especialmente no que toca aos personagens, à maneira como elas interagem umas com as outras, ou então com o ambiente à sua volta. Devido a isto, é bastante fácil criarmos afinidade com as personagens e ficarmos emocionalmente investidos nelas, porque elas parecem mesmo humanas, elas parecem mesmo como nós, e foram muitas as vezes que eu fiquei de coração apertado, por exemplo, quando alguma coisa de mal estava prestes a acontecer com elas, ou acabava de acontecer. Eu cheguei a derramar algumas lágrimas com este jogo, sim. Lembro-me que dessa vez foi um dos últimos títulos a sair para a PlayStation 3 e não podia ter deixado melhor impressão, com o seu mundo magnífico e cenários lembrantes da natureza estar a ocupar literalmente as últimas coisas que restavam da nossa civilização, especialmente na parte da cidade. Mas para além da parte visual ser um dos pontos fortes, na minha opinião, o jogo acabou por ter um grande impacto na indústria devido à maneira como criou o passo da sua narrativa e desenvolve as suas personagens, especialmente no que toca à relação entre Joel e Ellie, que acaba por evoluir para algo quase parental e é bastante comovente. Agora, uma das minhas partes favoritas em The Last of Us é quando a Ellie vê pela primeira vez as girafas, porque, ao contrário de todos os outros momentos caóticos que predominam ao longo do jogo, isto consegue ser um momento sereno, feliz e especial, e serve quase como uma forma de desanuviar de todos os zombies e clickers, vocês sabem. Este que é, para mim, um dos melhores jogos da última geração e desta geração. Sim, The Last of Us, não se esqueçam, saiu nas duas gerações, PlayStation 3 e PlayStation 4. E, por isso, para mim, é um dos melhores títulos de ambas as gerações. É um jogo incrível em termos de narrativa e, para mim, esse é o aspecto mais magnífico deste jogo. A sua narrativa. Muito complexa, muito bem trabalhada do princípio ao fim. Um dos pontos que mais me deixou marcado neste jogo foi logo no início do jogo. Apesar de toda a narrativa ser excelente e a ligação entre a Ellie e o Joel, o nosso protagonista, estar muito bem trabalhada, uma das coisas que mais me marcou foi logo no início do jogo, quando, atenção aos spoilers, quando o Joel perde a sua filha. E isso é daqueles pontos que nos marcam logo de caminho e nos deixam muito, muito interessados em saber mais, em saber o que é que vai acontecer, em saber o que é que se vai passar com aquele personagem e com o que é que ele vai passar. É muito interessante, muito pesado, muito complexo, mas é altamente e excelente este jogo. Por isso, The Last of Us é um jogo obrigatório e não o percam. Now, the girl. Is she alive? What girl? I don't know no girl. Fuck! Focus right here, right here. I'll pop your goddamn knee off. Last of Us aconteceu em 2013, tornou-se imediatamente no jogo a bater. E em 2014 continuou a ser o jogo a bater quando as novas consolas chegaram.
e 7 anos depois, e uma geração inteira de consolas, para mim The Last of Us continua a ser o jogo a bater. É para mim o melhor jogo da geração anterior e o melhor jogo da geração atual. Em todas as áreas de entretenimento existem obras que ficam para sempre. Nos livros, na música, nos filmes, nas séries, existe sempre um produto, existe sempre algo que foi criado e que fica para sempre, que é imortal. Nos jogos existem alguns, poucos, e The Last of Us é claramente um deles. É uma obra-prima. Se tivermos que defini-lo de alguma forma, é uma obra-prima da narrativa e da jogabilidade.